como é que sobes? Já sei. Isso, sim. Calma. Tens de fazer parkour. Don't worry. E agora? Agora falhas, como eu. É, e agora não falhas nada. Ah, não, agora... Espera aí, tem... Não posso. E tens de fazer parkour por aí fora? Não. Talvez. Que puta de casa é esta? Sei lá, uma casa para vida louca. Não dá para saltar para ali. Não dá não, não dá não. Não dá para saltar para ali. Dá. Tá, mas estás chegando a bola. Como é? Ah, falhei. Tens de saltar. Tens de correr e saltar. Como? Faz aí. Faz aí escadas, bora lá acima. Sério, foda-se. E as escadas? Ah, falhei. Tipo, metes aqui umas escadas aqui e partimos ali a parede. O que é que tem? Espera aí, fora, senão não tenho espaço para as escadas. Os piores até já estão feitos. Mas o que é aquele balu? Quem é que meteu aquele balu? Sei lá. Só tem que entrar para fora. Claro, metes escadas. Não dá para sair. Olha, eu pensei que desse por aqui, mas também não dá. Mas não dá para meter escadas, eles meteram uns pilares no meio. Eles meteram os pilares todos no meio e não dá para fazer nada à volta. Mete ao lado, mete uma foundation e vai embora. Deves meter tipo com um espaço. Tem uma esquisita, puta da casa. Foda-se, como é que eles sabem para ali? Olha, que porra de baú é aquilo? Já, chegam pelo lado esquerdo. Ah, impossível subir. Já, pela rocha, putz. Não. Eu acho que faz... Ok, eu estou cá em cima, na rocha, estás a ver? Mas não dá. Está muito longe. Sabendo. Tu viste a tentar fazer magia. Cala-te, pá. Caga. Tu, mas assim, dá para pouco C4 aqui em cima. Porque se desse, podíamos aqui na porta... Saltávamos, metíamos aqui na porta, depois metíamos aqui um baú. Acho que dava. Não dava nada. O que sabes? Experimentar, meter um baú aí. Mete, podes começar. Uma flecha aqui. Ah, preciso de uma workbench. Ah, oh, puta que pariu. Meter um baú. Quem é que precisa fazer uma workbench? Deixa eu ver. Stone de 50 do outro, foda-se. Para, eu faço. Niga. Oh. Preciso mais madeira. Tenho aqui alguma. Eu tenho, o que é que queres que eu faça, puto? Eu quero tentar fazer o parkour. Tens de me dar a madeira só. Só isso. Faz... Dá-me só a madeira. Eu gostava de perceber como é que os gajos fizeram isso. Preciso de stones também. Stones. Aqui é stones, toma. Sim. Está aqui no chão. Ah, isto é fedido. Olha lá, moço. Aqui, na relva. Chegaste em song da hardcore, em parkour, pá. Só que estava a saber que eles entram. Não estou a brincar. Tipo, não dá para eles entrar também. Não dá. Não dá para ninguém entrar. Não dá. Como é que... Acho que me dizia como. Zoa! Ah, pois. Isso foi os que inventaram o como. Pá, o como foi inventado por mim. E já sei como é que é. Eu acho que alguém tinha uma casa. Tinha a cena. Alguém partiu e fez esta merda. Para mim eles metem aqui um baú e conseguem ter acesso àquela porta. Àquela porta, não é? É isso que eu penso. Metem aqui um baú grande e têm acesso à porta. Depois partem. E quando saem, partem, que é para ninguém saber. Yeah. Tão simples quanto isso, certezinho. Então metem ali dois C4 na porta. E agora? Tu não consegues meter C4, ali. Metam um baú em cima desta merda. Sai daí, Tom! Desculpa. Sai daí. Ai, que eu estou aqui a fazer uma obra de arte. Deixa-me meter um tacho. Chega para cá, já descobri como é que é. Mete um tacho. Olha, não dá para meter aqui. Aqui mete-se uma escada e vai para aquele baú. Como é que conseguiste meter aqui? Porque eu sou bué da bom. Oh, bora. Vai-se para ali, entra-se para o baú e entra-se pela porta, explode-se e pronto. Bora, mete aí uns dois pilares. Já estou aqui mais dois. Sim, estou a fazê-los. Passam escadas. Eu gostava de perceber como é que tu fizeste. Olha, chegam à beira do workbench, que é para fazer mais rápido. Sei. Eu gostava de perceber como é que tu meteste aí
Essa... Oh, é ninja! Eu sou o gajo é ninja! Eu sou o bom. É que tipo, o gajo metendo aqui um pilar é nesta zona, não dá para meter nada. E ele não conseguiu. Eu sou caga! O Niga é ninja. O Niga é ninja. Ninga ninja. Escadas. Ora, olha. Mete-a. Mete-a. Ai, como é que estes pilares aumentaram assim tanto cá para cima? Como é que vocês fizeram isto? Fui eu. Tenho um exo. Puto, mete a escada. Estou à espera que alguém a punha. Calma, não vou fazer. Vai ao pé. Quantas são? Uma. Não, mais duas, pelo menos. Pá, faz uma para começar. Acho que basta fazer uma, pá. Olha aqui. Mais uma e consegues estar para cima do baú, boy. Eu faço uma, mais outra, caso seja necessário. Queiros, vão gastar madeira à toa. Acho que preciso de umas escadas. Eu preciso de umas escadas. Eu já tenho uma, 4. 3, já tenho. Já 2, tenho escadas. Também já tenho. Bora. Alguém que me está aí, pá. Então vá para o estopo, nego. Bora lá. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and... Faltei demais. Já, então vá. Quem é que me pode dar aqui uma flashlight para pôr aqui na, à beira da porta, que é para meter o C4? Exatamente. Mas tipo, nós peraí, eu não posso estar em cima de ti. Eu não posso estar em cima de ti. Aí é com caraças. É do que gasta. Tens no teu C4. Tens no teu C4. I believe I can fly. I believe I can fly. A caixa vai arrebentar. Eu não arrebentou. Então agora tens de ir lá. Era o outro. Se essa caixa arrebenta, já fomos. A caixa vai arrebentar. Pois não. Vai. Eu tenho outra. Caixa vai arrebentar. Arrebentou. Caixa do demónio. Olha, caí. Ih, puto. Ih, tanta picaria, teu moço. Ih, meu, está puro. Pois está. E eu não consegui. Opa, temos que ir a casa guardar isto e voltar cá. Ai, meu. O que é que eu dei de fora? Companhante, mas vocês têm o quê nesses paus? Tão bom. Tanta picareta, moço. Tu apanha? Já, eu não apanhei as picaretas, porquê? Olha, estão aqui dois gajos. Onde? Já foram. Ai, cara... Ai, estão aqui gajos, verde. Sou eu. De verde, estás de verde, está com gajo de verde. Sou eu. De verde? Eu, ó. Ah, pois é, até que arranjaste isso. Estava aqui neste baú. Tinha para tirar o meu e o teu. É, tenho aqui. Olha, está cheio de menos. Eu não consigo. Olha, este baú está vazio completamente. Este tem madeira, pedras. Este tem picareta a dar com pau. É tanta picareta. Está tudo a ficar tudo bem vestido. E eu aqui na merda. Olha, tens. Oh, Twix, anda aqui. Olha aqui este baú. Twix, aqui neste baú. Calma, moço. Olha, nossa baú, senhora! Tu, olha, dentro das fornalhas... Olha o airdrop, é o airdrop! Pessoal, vamos arrumar isto a casa e voltamos. Olha, tenho aqui um... Precisamos de boas cenas, precisamos de... Oh, vamos todos a casa arrumar isto e voltar. Aonde? Tiago, onde é que é o baú que tem boas cenas? Onde eu estou a tirar? É onde eu estou a tirar. Olha, eu vou para casa, sai, deixa-me tirar. Está-se bem, Bela? Sai, deixa-me tirar. Norberto, caralho. Parede. E depois o Tiago. Oh, Norberto, eu não consigo ter, eles meteram paredes. Lindo. Foi demais. E o Norberto, como foi... fez isto? E nós calados. Aos pois disseram, mas o Norberto não fez nada. Ai, é que é isto? Andei para trás, saltei para trás, pô. Estou cá dentro já. Vou roubar o que está aqui. Está uma dura boa, vou roubar. Pá, não estão assim muito boas, mas olha. Leva. Já? Tem que boas as stones. É bada fine fazer assaltos, moço. Eu só não sei é para que é tanta picareta. Mas olha, agora pensa. Como é que os gajos estavam lá em cima e como é que subiam lá para cima? Destruíram o baú. Já. Quer dizer, não sei. É impossível meter um baú naquela tábua. É. O quê? É.
É. Sério? Se, olha, a única maneira que eu descubro é que se eles meteram algum baú ali e depois, tanta picareta. Tipo, reventaram. Tipo, com, a dar tiros ou qualquer cena assim. Pois é, contou assim. Depois destruíram com o baú. Puta que pariu. Ai, eu tenho pills. Eu tenho 27 comigo. Olha, deixaram aqui no fundo o Animal Threat, a sério. Vou chegar com os spikes. O que vocês vão fazer? Partir de cá. Tenho 8 spikes. Tenho 8 spikes. 8, dá bem. Olha, vou levar uma. Deixa eu ver. É 100. Esta está já fluida, tenho um, o gajo sim. Tinha dois. Já tá, olha, já tenho. Olha, mas para cá o gajo está brutal. Olha o Metal Frame, te deixaram aqui. É, nas fornalhas, tens de ver as fornalhas também. Por acaso não vi as fornalhas. Não, visto que o gajo disse, o gajo. Já tenho um. O gajo tinha dois. Mas mesmo assim não dava, pá. Mesmo assim não dava para eles entrarem. Ou são ninjas. Não dá mesmo, puto. São ninjas. Ou saltam mais que nós. Não se chama ninjas. Isso se chama um hackers. Hackers. Isso é que só pode. Os spikes, Twix. Estou a chegar, moço. Não, é que eu estou com... Quem é que tem uma shotgun? Eu tenho. Eu. Empresta-me. Eu já devolvo já. Aqui. Tá. Vou agora de chegar, vou começar a subir. Bem, eu vou levar aqui uma picareta. Ai, cagaste-me todo. Estás a separar aqui. Estás por nada. Estás por nada. Estás boxes também? É tudo. O que é que não mais que machado? Nada. Sinta a gente está bala. Mais que machado. Ah, oh, puto, eu apanhei sem. Eu apanhei sem agora. Acho ele então. Não, presta não. Presta não tira nada. Só não. Este não. Porque eu estava a disparar não. Que eu tenho as picaretas, calma. O que é que estás a disparar para as picaretas? Estão lá dentro, olha. Queres picaretas, tu? Oh, vocês confirmem. Calma, tipo, tiramos logo uma. Eu, aquelas cenas que me interessam, bate. Olha, não tenho mais balas, tenho balas de shopping. Eu tenho. Toma. Esse é o das picaretas. Oh meu, as picaretas para que é? Bora, bora. Eu só tirei duas. Ah, as picaretas. Ah. Eu tirei duas. Dei muito alguém, desculpa. Pronto. Eu tirei duas picaretas. Dá-me um. Eu tirei quatro. Ih, moço. Quanta merda. Ai, eu piquei-me. Twix, dá-me um spike. Sério que eu piquei-me? Por favor. Chega-se para aqui. Dá-me. Chega-se para aqui. Por um acima. Esqueces de trancar. Tranca as portas, tranca tudo, não os deixem sair. guardem um, não mandem todos fora, guardem um. Para quê? Para meter ali fora? Não, para meter aqui à porta, para ninguém sair. Anda Simpson. Pera aí. Assim para o cheiro tem de morrer, estás a ver? Ou Simpson, não, guarda um, dois, mete à porta. Eu ainda tenho. Tenho dois. Já tem cá. Mas é despertado no meio da piroca, moço. Sério? Vem cá, ficou levando assim, tipo. Aí, ficou louca. Olha aqui, ó Simpson, olha para ele. Olha para ele, rápido. Ai, com caraças. Anda aí. Sim, eu quero uma full quebra. Uma full letter, meu dois. Tá aqui. Só apanha duas cenas, o Eder. Só apanha as calças e o capacete. Eu consegui apanhar tudo, meu. Não consegui, não. Eu estou fudido de inventário, doido.
Eu só apanhar isto que eu já apanho isso. Ah, não, quero fechar. Toma, vou mandar as cenas para o chão, vou-te apanhar. Agora eu pergunto, toma. Eu já estou no quarto, caso... Apanhar estas cenas. Está bem, vamos já. Eu vou ficar aqui parado até a net ir abaixo. Posso fechar? Ai, que é. Caralho, morri. Olha o outro. Ok. Ah, oh, sério, opa, calma. Vou fechar. Fecha. Aqui. Estou a correr. Então não me deste a camisola, meu boi. Mandei para o chão. A camisola não tenho, a camisola não tenho. Camisola roubei. Descobri uma. Tinhas a camisola, tinhas, meu boi. Não, eu não tinha. Tinhas. Era a minha, mas a minha. O meu pai deve andar a ficar paranoico. Eu não apanhei, juro que não apanhei a tua. Foi o Twix que apanhou, pá. Foi o Twix. Eu roubei, estou-te a dizer. Não ouvi. Oh, meu, não roubou a roupa. Quem é que caiu e morreu? Fui eu. Ah. Então vou roubar já, foda-se. Não, só te roubei a camisola, pensava que tinhas sido tu. Morri. Não morreu nada. Olha, está tudo a morrer. Ainda não. Onde é que está? Está tudo a morrer. É que o caso é o demónio. Morre tudo. Eu estou dentro da casa preso cheio de spikes. Pois já perceberam a trajetória. Eu vi-me um burro. O gajo fechou a entrada e agora ficou lá dentro. Olha, morre aqui ao menos, que é para ver se eu consigo chegar à mochila. Espera, então. Salta para aqui, aponta. Espera, deixa eu tomar um... É mesmo nada, meu. Atenção, pessoal do YouTube. Oh, Twix, deixa-te ficar full. Twix, deixa-te ficar full. Deixa-me falar que eu estou a falar para os youtubers. Este preto, mais conhecido como preto, conseguiu meter os spikes todos e depois fechou-se lá dentro, porque ele gostou. Ora, mas agora não pode ser luz. Eu não chego à mochila. Ah, te fodeste. Parte os eu consigo sair. Se eu entrar lá dentro, depois eu consigo sair. É só me abaixar e passar. Já estou a chegar ao pé da casa. Deixa que eu vou lá. Está tudo a morrer, moço.